Caminhos, antigo, histórias e tradições. Apresentamos a fascinante história de Louis Francescon, também conhecido como Luigi Francescon, um distinto ancião, pioneiro pentecostal e missionário ítalo-americano. Louis nasceu em Cavasso no Ovo, uma aldeia que pertencia ao território austro-húngaro, mas que foi posteriormente incorporada ao Reino da Itália no mesmo ano. Sua família tinha raízes na etnia furlana. Acompanhando seu irmão mais velho, dirigiu-se a Budapeste para aprender o ofício de mosaísta. Após cumprir seu serviço no exército italiano, emigrou para os Estados Unidos e estabeleceu-se em Chicago. Foi na Missão Nard que Louis encontrou a fé, onde o evangelista ensinava inglês através da Bíblia. Ali, ele se converteu e, junto com outros convertidos e famílias valdenses, tornou-se parte da primeira igreja presbiteriana italiana de Chicago. Na igreja, desempenhou papéis como secretário, diácono e ancião. Foi também onde conheceu e uniu-se em matrimônio a Rosina Balzano, a superintendente da escola musical. Louis questionava sua fé evangélica, sentindo que faltava o batismo voluntário por imersão. Em 1903, junto a outros com a mesma convicção, foi batizado por Giuseppe Beretta. Após esse evento, deixou a igreja presbiteriana, dando origem a uma congregação livre e não denominacional. No entanto, por conta de sua firme convicção na guarda do domingo, afastou-se deste grupo posteriormente. Ao tomar conhecimento do movimento pentecostal, passou a frequentar a Missão do Evangelho Pleno, liderada por William Durham. Lá, ele e alguns compatriotas italianos receberam os dons do Espírito Santo, incluindo o dom de falar em novas línguas. Em 15 de setembro de 1907, a congregação italiana livre a qual pertencera passou por um avivamento. No terceiro serviço religioso daquele dia, Louis foi reinstalado como ancião. Chamado para compartilhar o Evangelho com o poder do Espírito Santo entre os italianos, Louis Francescon viajou pelas colônias italianas na América do Norte. Visitou também a Itália, Argentina, Brasil, Panamá e Cairo. O Brasil tornou-se um ponto focal para seu ministério fora dos Estados Unidos. Fez 10 visitas ao país, a primeira delas em 1910 e a última em 1948. Presidiu a segunda reunião geral da Congregazione Cristiana Pentecostale em Roma, em 1929. Entre 1925 e 1929, Louis esteve envolvido em uma controvérsia sobre a atualidade da proibição do consumo de sangue. Esta controvérsia levou a uma divisão na Assemblée Cristiana, nome adotado pela Congregação Italiana Livre de Chicago quando começaram a adquirir sua própria propriedade. Assim, junto com outros de mentalidade semelhante, formaram uma congregação separada chamada Congregazione Cristiana, Christian Congregation, em Chicago. Nessa segunda fase do avivamento, à medida que as igrejas locais se consolidavam, surgiram denominações. A partir de suas missões, surgiram a Congregação Cristã no Brasil, as Assembles Cristianas na Argentina, a Congregazione Cristiana Pentecostale na Itália, a Igreja Cristã Italiana Inorganizada na América do Norte. Mais tarde, desse movimento, surgiram a Assemblée di Dio in Italia, a International Fellowship of Christian Assemblies, a Assembleia Cristiana de Vila Lynch, hoje Congregação Cristã na Argentina, a Igreja Cristiana Bíblica na Argentina, dentre outras denominações. No entanto, Louis Francescon era contrário à formação de uma burocracia denominacional com autoridade sobre as igrejas locais. Assim, em 1949, ele se retirou das assembleias anuais da Igreja Cristã Italiana da América do Norte, passando a manter comunhão com indivíduos e congregações que compartilhavam de sua visão. Sua congregação local em Chicago, a Christian Congregation Church, seguiu essa decisão, bem como uma dezena de igrejas na América do Norte. A partir da década de 1950, viúvo e cego, foi viver com sua filha Helen Carrieri. Mesmo com sua atividade ministerial contínua, gradualmente transferiu suas responsabilidades para outros anciãos, principalmente para Nicola de Gregório, na Christian Congregation de Chicago. Apesar da perda da visão, continuou sendo um correspondente ativo, oferecendo orientações a indivíduos e denominações em comunhão com ele até o momento de seu falecimento. Louis Francescon nasceu no dia 29 de 1866.
em Cavasso Nuovo, Itália. Faleceu no dia 7 de setembro de 1964, em Oak Park, Estados Unidos. Não deixe de se inscrever para mais conteúdo fascinante sobre caminhos antigos, histórias e tradições.